Olá, mais um Saborearte com vocês. E hoje mais um Saborearte aqui na Taberna Portuguesa, já em clima, chegando o Natal. E claro que a gente não podia deixar de trazer aqui uma receita portuguesa aqui da Celeste, que hoje nós vamos estar apresentando aqui uma receita muito bacana, que a gente gosta muito, que eu gosto muito, eu adoro o bolo. É o bolo rei ou o bolo do rei? É o bolo rei, o bolo do rei. E você tem alguma história do bolo Tanto do rei? Tanto faz. Olha, o que eu lembro, assim, que eu li já faz um tempinho, que o rei, ele pediu para fazer um bolo, mas ele queria um bolo diferente. Aí, no convento, eles fizeram essa massa, assim, é o que tinha, né, naquela época. Foi um tempo que Portugal passou muita necessidade também. Aí fizeram e deu certo com a massa de pão mesmo e as frutas. E é muito fácil, não é um bolo caro, foi, né, Celeste? Não. É um bolo... Ele é um bolo, assim, demorado para fazer. É. A fermentação dele é muito lenta. Tá até aqui, ó, nós já colocamos aqui, aqui já foi feita aquela esponjinha. E essa esponjinha levou o quê? Levou leite morno, o fermento e farinha. Então, essa esponjinha, aquela esponjinha que a gente faz primeiro quando vai fazer pão. Aí nós adiantamos aqui o processo para ela crescer, ó, ela já cresceu. Aí depois aqui vai... E vai ficar em torno de uns 15, 20 minutos, pra, né? Para crescer. Aqui vai os ovos, né? Os ovos, 4 ovos. 100 gramas de margarina. A receita original fala manteiga batida. Só que a manteiga, a gente bate para ela ficar mais cremosa. Eu costumo usar margarina porque ela já é molinha, né? Então, mas se quiser usar manteiga, então, também pode. Ó, só que daí tem que dar a batida para ela ficar mais cremosa. Claro que a receita com manteiga é um pouco mais gostosa, né? Fica mais gostosa. Aqui o açúcar, né? A farinha de trigo. E ali, essa daqui, são as frutas. Que você pode colocar o que você quiser, né? Aí nós temos ameixa, uva passa, fruta cristalizada, nozes, amêndoas. Aí você deixa demolhada, né? No vinho do Porto? Isso, deixa de molho. Quanto pode deixar tempo? De um dia para o outro também. E daí ela pega o gosto. No vinho do Porto, que ela fica bem, ela vai inchando, né? E vai secando. Ó, e aqui raspa de limão. Raspa de também limão. Vai na massa? Vai na massa. É. Ó, e aqui também vai a cereja Floriani, que é a mesma linha dos produtos do moinho, e que também vai a cereja também. Vai na massa a cereja? Vai em cima depois. Para decorar. Então nós vamos chamar os patrocinadores e já voltamos aqui da Taberna Portuguesa, tá? Deixar a mamãe descansar. Pode pular, pode brincar, mas a fralda não pode vazar. De dia e de noite em todo lugar. Personalidade, conforto para o neném brincar. Pula pra cá, pula pra lá. A personalidade vai contagiar. A personalidade faz toda a diferença. Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru 942. Telefone 3055-4708. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964.
Taberna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taberna Portuguesa. Rua das Garças 1216, telefone 3303-7890. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. DNA do mundo. DNA Todeschini. Coleção Identidade. Apaixonante como o Brasil. Para quem ligou a televisão agora, nós estamos aqui na Taberna Portuguesa e hoje nós estamos já em clima de Natal. Natal está chegando, então esses programas daqui para frente vai ser tudo receitinha de Natal. Todas as receitas para vocês fazerem em casa, a receita que às vezes vocês queiram presentear, que hoje é muito gostoso você fazer alguma coisa e presentear um amigo, né, Celeste? Sim. Põe numa embalagem bonita, depois vocês vão ver que bonito que fica esse bolo. Esse bolo é um bolo super tradicional, que é um bolo português. É o panetone português, né? Vamos dizer que esse é um bolo que é feito sempre na época do Natal. E se alguém quiser, você faz? Faço também, todo ano eu tenho. Para quem quiser o bolo, a Celeste também faz. Vai estar passando o telefone da taberna aqui. Vocês ligam, claro, com antecedência. Se às vezes vocês quiserem presentear, liga, que daí a Celeste vai estar aí atendendo vocês. E né, tem até uma historinha dentro do bolo, que é assim, quando tem por exemplo, faz uma reunião de amigos, um leva o bolo. E dentro desse bolo rei, você põe uma prenda. Então, a pessoa que tirar essa prenda, no ano seguinte, ela é responsável para levar o bolo. Ah, que bacana. Pode fazer isso com teus amigos lá em casa. Vamos começar? Vamos. Eu vou amassar hoje aqui com a Celeste. Isso. Então nós vamos pôr a farinha. Aí vamos pôr a esponja. Pode pôr com a mão mesmo? Pode pôr com a mão mesmo. Ó, essa esponja é aquela que cresceu, tá? E os ovos. Ó, aqui tem a esponja, os ovos e uma parte da farinha. É. Vai mais farinha. Vai. Raspa de limão. Raspa de limão. A mãe fazia, Celeste, esse bolo? Minha mãe fazia. Todo ano, Natal era... Sagrado. Opa, tranquilo. E a ceia de Natal de português é bacalhau? Também. É? Ali é. Não tem jeito, bacalhau, né? Tinha cozido portuguesa, né? Que minha mãe fazia muito aquelas chouriças, aquelas coisas assim. Vamos pôr o açúcar já também. A gente vai vendo a farinha, o tanto que vai precisar. E aquela farinha ali é só pra... Celeste, põe um paninho aqui, que vai andando. Ó, aqui é a primeira massa, né? Agora nós vamos dando ponto com a farinha. Com a farinha. Aí farinha quanto baste. Quanto baste. Pra pôr devagar pra ir vendo a textura dela. Esse bolo é um bolo que não pode ter pressa, né, Celeste? Porque não. Ele demora muito pra crescer. Geralmente você faz a massa à noite, deixa até o outro dia pra crescer. Aí depois você vai fazer o recheio, vai rechear ele. E vai deixar mais umas 3, 4 horas pra ele ir. Então é um bolo que você pode ter pressa. Não, ele é demorado. Ele é simples de fazer, mas é assim, ele é muito demorado, né? Mas faz à noite, né? Eu adoro fazer as coisas à noite. Ele é um bolo que... Acho que à noite rende tanto fazer as coisas, porque não toca telefone, né? não tem ninguém perguntando as coisas. Já faz um exercício e depois dorme. Faz um... Vou finalizar no final vai quase praticamente 1 quilo de farinha. De farinha, né? Mais ou menos. Ele é uma massa mais mole ou mais dura? Pode ficar mais mole, assim, mas soltando da mão, né?
mais um pouco. Também se a gente pôr muito, também tem que tomar cuidado. Não, depois não... endurece. É, pra, né? Tem que tomar cuidado pra não endurecer, né? Aí aqui tá o X da questão. Põe um pouco de farinha embaixo, que já é melhor pra ela não grudar tanto na mesa já. Tem que amassar bastante. Tem que ela se amassa bem. Se você quiser também, para adiantar, se você fizer durante o dia, você pode cada 2 horas dar uma amassada nela e deixar crescer. É. Vai assim. Vocês vão ver o tamanho. Ela vai ser umas 5, 6 horas. Ela fica crescendo aí, até daí para mais. Ó. Quanto mais ela... Pode por aqui? Então, pode. Pode. Eu já pus um pouco de farinha embaixo, só para ela não ficar grudando. Ó, daí aqui ela vai crescer. Isso, aí ela vai ficar aí até... É, até... Como nós estamos gravando de manhã, até a tarde ela fica aqui. É, mais ou menos o quê? Umas 8 horas? Mais ou menos, por aí. É. Então, sem pressa, você sem deixa pressa. Coberto, um lugar que não pegue vento, que não, né? Não pode vento, você pode pôr um pano em cima, cobrir um cobertor. Gosto, eu gosto muito de deixar dentro do micro-ondas. Ou dentro do forno também. Dentro do forno. Eu costumo dar uma ligadinha no forno, quando ele está começando a esquentar, eu desligo e deixo ele lá. Dentro. Porque ele, daí ela já é bem tampadinha. Ela permanece naquele calor, né? Isso. E daí eu ponho uma toalha em cima e depois ainda ponho um cobertor. É. O que não pode ter essas massas é choque de temperatura, né? Você não pode pegar, deixar ele muito quente e depois jogar no muito frio. Ele tem que ficar uma temperatura certa sempre. Sempre. Eu costumo lá em casa, quando vou fazer alguma coisa, eu cubro e coloco dentro do forno ou dentro do micro-ondas. E deixo tampadinho. Se quiser colocar até aquele filme aqui em cima também, também, né? Dá. Pode ser, porque daí você veda bem ele não vai entrar ar. É. Então tem que ser uma coisa que vai ficar bem fechadinho. Então nós vamos chamar outros patrocinadores, daí já voltamos com a massa que já cresceu e nós vamos montar já o bolo rei, tá? Já voltamos. Taberna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taberna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. DNA do mundo. DNA Todeschini. Coleção Identidade. Apaixonante como Brasil. Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru, 942. Telefone 3055-4708. Carrinho, boneca, papi, naná. Vamos deixar a mamãe descansar. Pode pular, pode brincar, mas a fralda não pode vazar. De dia e de noite em todo lugar. Personalidade, conforto para o neném brincar. Pula pra cá, pula pra lá. A personalidade vai contagiar. A personalidade faz toda a diferença. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964.
Pra quem ligou a televisão agora, ó como a televisão faz mágica, já passaram 8 horas. Já dormimos, já acordamos, passei a noite aqui na taberna. Olha aqui, que coisa mais linda. Aquela massa pequena que ficou, vira nossa, isso. Nossa, só daí. Essa massa aí de fazer pão assim também sem nada, fica bom, né? Fica. É. Então, e agora aqui a Celeste, o que ela fez, ela só usou essa forma. Essa. Então, agora ela vai usar, ensinar também a fazer essa forma aqui de buraco, ó. Tá? Essa forma aqui, a gente chama de buraco no meio. Uhum. Tá, então agora então, qual que? Nós vamos jogar um pouco de farinha aqui na mesa pra soltar essa massa. Mais um pouco. Nossa, tá tão linda que dá até dó de mexer. Isso, pode ir. Olha, gente. Ó. Olha aqui, que massa. Mais uma. Quer que eu amasse? Ela volta, mas depois ela volta outra vez, né, Celeste? Ela, a gente mexe, ela diminui o tamanho, mas depois é assim, volta. Depois assim. Ela volta, porque daí você vai deixar crescer, né? É, agora você vai deixar crescer outra vez. Vai, aí ela vai crescer mais umas 3, 4 horas. É. Depois de recheado. Começa hoje, o Natal tá pronto. Não, é. Isso que ela é uma... É um bolo gostoso, mas ele dá trabalho? Ah, não acho trabalhoso. Não, assim... Só assim, tem que ter paciência. É, tem que ter paciência, não é, é. Assim, trabalho. É. Tem que ter a paciência de esperar, não é? Não, e esse bolo, você pode guardar, ele dura quanto tempo? Dura 15, 20 dias, um mês, ele fica lá bem guardadinho, não tem problema, não. Pode congelar? Pode. Se quiser fazer agora, ó. Então. Já chega no Natal, já faz pronto. Depois, só. Então, aqui, agora, nós vamos... Eu gosto de abrir com a mão. Você pode fazer o formato que você quiser, pode, né, Celeste? Às vezes você quiser fazer rosca, né? Aham. Uhum. Então, faz assim, abre essa daí, que nós vamos fazer dois mesmo. Ela parece pequena, mas ela fica... Dá um pedaço, você roubou muito. Não, essa daí eu vou fazer menor que essa daqui, eu vou fazer ali. É, essa daqui eu vou fazer aqui, que ela é menor. Tá. Dá. E essa daqui, ela eu vou fazer ali. A filhose também é do Natal? Também. A filhose... É as filhoses que nós já fizemos, já né? Já fizemos aí um programa que é maravilhoso para isso. Filhose. Meu Deus. É, filhose, nossa, minha mãe fazia bastante. Tá, aí pode deixar. Viradinha. É, fecha os buraquinhos dela, da massa, para não... Vai ver, agora nós vamos pôr isso aqui, ó. E bastante. É. Aí o vinho secou todo. É que... Ela absorve? Ela absorve. É, tanto que a Vera tava falando aí, ó. Tem uva passa aqui. É. Agora aqui a gente faz isso, ó. O meu furou. Vou fazer uma cirurgia. Não, assim você vira aqui, ó. Mas começa a fechar aqui. Não tem problema também. Problema se furar. Então, viu, nós vamos fazer essa daqui, que ela ficou menor. É, né? Ela fica pequena e cresce. A gente vai... Vou pôr nessa massa aqui, nessa assadeira aqui, ó. É assim mesmo, né, Celeste? É assim mesmo. Ela vai crescer e vai encher, né? Então, você vai apertar ela, ó. Tá? Então, ó. Você deixa assim. Deixa crescer deixa mais crescer, umas 3 horas. Isso. Essa daqui, quer ver? Nós vamos fazer na outra forma. Ah, dela faz um buraco no meio. Isso, você vai trabalhando aqui, ó. Você vai abrindo e você joga lá dentro. Que ela fica igual, porque às vezes você fizer o cordão, aí quando você vai fazer a emenda, geralmente as pontas... Abre. Só fica a massa. É, e assim não. E assim não, assim você já faz ela, porque já ficou, o recheio tá ali, tá todo em coisa. Aí, ó. Olha que espetacular. Então isso aqui você vai deixar, ele vai crescer, vai ficar umas 3, 4 horas aí, mais. Aí ela vai crescer, vai praticamente encher a forma. Bacana. Né?
Aí você vai pincelar com ovo na hora de pôr no forno e vai pôr a, já pode pôr frutas por cima. Ah, tá. Né? E depois aí depois de assado a gente vai... Aí não tem então, problema que ela fica aberta assim? Não, não tem problema. E mesmo assim, ela, a massa, mesmo na hora que ela começa a crescer, muitas vezes ela acaba cobrindo até esses buraquinhos também. Então, é as duas, os dois jeitos de fazer. Então, depois que acabou aqui, ó, depois que acabou aqui esse processo, qual que é o processo agora? Pincela a gema. Isso. Vai deixar crescer. Deixa crescer primeiro. Isso. Antes de pôr no forno é que você vai pincelar a gema. Pincelou a gema, você pode decorar com nozes. Pode. Daí pode pôr por cima mesmo para assar. Pode pôr damasco, pode pôr encher de fruta cristalizada. É. Pode, aí é... É critério. A critério. Ó, então agora nós vamos chamar a receita. E lembrando que a gente agora tem... YouTube, tá muito chique, né, Celeste? Você já se viu no YouTube? Eu já. Meu sobrinho em Portugal falou que um dia me viu. Tá lá, viu? Então, a TV Paraná tem um canal que vai estar passando aqui o endereço aqui embaixo. Para quem perdeu o programa, que não conseguiu ver o programa na semana, vai lá. E queria agradecer que nós estamos pouco tempo no canal e quantos acessos nós já tivemos. Eu acredito que mais de 1000 acessos só no... eu tô falando isso só no Sabor e Arte. Eu estive vendo lá, assim, a gente posta num dia, no outro dia já tem quase 100 acessos, sabe? Então tem lá vídeo que está com um mês, que está em mais de 300 acessos. Isso quer dizer que as pessoas estão vendo. Então, para você perdeu, é você entrar aqui, ó. Aqui está passando o endereço aqui. E se você que também quiser copiar a receita, você entra no Facebook da TV Paraná, curta a página do Facebook da TV Paraná. Você pode estar recebendo toda a semana novidades da TV Paraná, toda a programação da TV Paraná. Então, vamos com a receita e já voltamos aqui para finalizar o programa. Thank you.
conseguiram copiar a receita. Se vocês não conseguirem copiar a receita, manda e-mail, TV Paraná, liga, vai lá no YouTube para conferir. Tem um monte de opção hoje, você não pode ficar sem receita, tá cheio de opção. E se você não quiser fazer, é só ligar aqui na taberna que a gente encomenda. Aceita encomenda. É claro que a gente tem conversado que às vezes, né, quando a gente dá alguma receita, a Celeste fala, tem gente que faz. Tem gente que gosta de fazer, né, Celeste? Tem. Mas tem gente que não gosta de fazer, tem. Que nem sabe fazer. Boa, às vezes você sabe fazer, mas vai receber um monte de visita, não tem tempo. Ô, Celeste, agora no final do ano, você tá reservando para confraternização pequena, porque aqui cabe umas 40 pessoas, cabe, né? Cabe umas 40 pessoas, a gente tá aceitando, sim. Ó, se quiser, só dá uma ligadinha, vem, a gente conversa. Aquele famoso amigo secreto, né? Certeza. Se quiserem fazer aqui um amigo secreto, Celeste, aqui não é só bacalhau, às vezes não. Vocês... Ó, fala... Tenho massas, tem risotos, tem sopa. Sopas agora, o calor já fica mais. Mas aí tem os risotos, tem massas, tem carnes, tem outro tipo de peixe. Às vezes é uma firma que queira fazer, ou às vezes mesmo no final do ano as pessoas se reúnem. Aqui você fala assim, ó, nós podemos gastar tanto. O que você pode fazer nesse cardápio, né? Daí a Celeste elabora um cardápio para vocês, é elaboramos, isso? Elaboramos, sim. Então, vocês venham, o telefone tá passando aqui embaixo, e venham aqui, porque vai ter é muito bacana aqui o Salão da Celeste ali, é uma gracinha aqui, tá? Vocês... É um lugar tranquilo, né? Super sossegado. Tranquilo, um lugar sossegado, o seu José ali se atendendo com muito carinho, que eu queria deixar um abraço, meu respeito pro seu José, que sempre tá aqui ajudando a gente, né, Celeste? É assim. O braço direito. Oh, com certeza. Ó, o bolo assou, né? Depois nós vamos cortar pra ver como tá dentro. E a Celeste ainda disse que vai dar uma decorada aqui, né, Celeste? Isso. Então, aqui a decoração, você pode... Tem várias formas. A gente pode jogar... Pode pegar uma geleia de damasco ou pêssego, né? Jogar. Você dissolve um pouquinho na água pra ficar bem aguadinha. Você passa toda, ela vai dar aquele brilho. Ou já tem no mercado aquelas geleias de brilho, né? Isso, tem. Mas eu gosto mais da geleia de damasco, né? Ela dá um outro sabor. Outra forma é você pegar o açúcar de confeiteiro, né? Você vai... Leite. Pode ser com leite, pode ser com um pouquinho de limão. Isso aqui ela colocou pra assar, tá? Isso assou junto. Isso aí foi essas frutas. Passou a gema e depois jogou aqui, ó. Essa aqui é a noz, dela é pecã. Aqui também é uma delícia. Então, daí joguei um pouco de amêndoas picadas, um pouco de fruta cristalizada. O açúcar, pra você dar o ponto, tem que ser muito cuidado. Você não pode pôr muito... Muito, senão ele não dá ponto. Ele não dá o ponto. Esse é açúcar de confeiteiro. Você pode fazer assim ou com limão, né? Aí quando você joga aqui, depois ele passa um pouquinho, ele fica seco. Então, isso aqui você vai pegando assim, ó. Isso com café da manhã, Celeste? Fica gostoso. Tomar com café... Olha que presente mais agradável que você pode oferecer. Aí a gente põe num... No celofane, dá um laço bonito. Põe, faz uma... Esse aqui ficou... Meio tortinho, que às vezes sempre acontece. Mas é porque tá, né, massa. Mas tá bonito. Aí aqui você pode pôr damasco, tem o figo também. Você pode encher de fruta aqui. Ó, como nós temos as frutas cristalizadas, a gente pode jogar. Aí vai dar... Ó, que ela fica bonita também, a fruta. Pode encher de fruta. Pode encher de fruta. Umas folhinhas de hortelã, umas folhinhas verdes. Uma coisa que também pode, que aqui é pôr fio de ovos em volta também. Fica bonito. Mas isso na hora que, tipo, você vai pôr na mesa, vai servir. Na hora de servir. Tipo, no Natal você faz esse bolo. E você vai pôr na mesa pra decorar, no prato, você pode encher de fio de ovos em volta, né?
que às vezes pra gente fazer e deixar os fios de ovos muito tempo, aí não fica bom. Bacana. Então, ele fica bonito também, porque daí aquele fio de ovos, ele é amarelinho com o contraste das flores, ele fica bonito. E se quiser pôr dessa uva, dessa outra... Aí vai da criatividade de cada um, né? Pra... Ele vai, e com o açúcar, ele gruda? Ele gruda. Uhum. Então, ele fica bonito, assim. Ele até do lado de cá, você vê, ó, o açúcar caído. Daí você pode fazer ele escorrendo pelos lados. Com... Nossa. Então, ele fica uma coisa, assim, bem colorida. Aí vai da criatividade de cada um, né? E pôr os... Você pode encher aqui de... Pode. De amêndoa, lotar. Uhum. Nossa, tem... Uvas... Celeste, então, é isso, isso daí, né? É para hoje, é isso. Olha, agora nós vamos partir aqui, né, Celeste? Isso. Vamos cortar um pedaço. Vamos comer, né, cara? Tá bom, senão... Vamos comer. Bolo rei, famoso bolo português, bolo de Natal. Olha aqui, eu vou comer um pedaço. Fica uma massa bem, bem macia. E ele não é assim aquele bolo doce, doce, sabe? Não, é uma massinha de pão, assim, bem... Fica com gosto, um gostinho de limão. Um gostinho de limão. O vinho também. Gente, uma delícia. Maravilhoso. Vale a pena, ó. Se vocês não quiserem fazer na casa de vocês, liga aqui a Celeste, aceita encomenda. É, vai ter mais fruta. É. Você aceita encomenda pro Natal? Aceito. É. Tô fazendo até o dia 22 de dezembro, tô aceitando pra... Então, no jantar de Natal, você aceita encomenda? Aceito encomenda. Ó, então, pra quem quiser fazer encomenda pro Natal, a Celeste aceita encomenda. Vocês ligam, porque até o dia 22 ela tá aceitando encomenda, 22 de dezembro. Com o bacalhau você tem que ter aquele tempo, né, pra preparar, então... Se vocês quiserem trazer as travessas de vocês, ou ela também tem as travessas... Pode trazer as travessas também, certinho, que daí a gente já vê. Então, até o dia 22 de dezembro, a Celeste tá aceitando encomenda. Isso. Aí no 33-03-7890. É, dá uma ligadinha aqui, ó, encomenda, deixa encomendado, traga a travessa, vocês querem, tem a travessa de vocês lá que vocês gostam de usar... E se não tiver, ela tem umas travessas bem bonitas, que vai naquela forma branca. E também vai no isopor quentinho. Só que daí você, no dia 24, você vai estar entregando ou não? No dia 24 eu tô entregando. Tá entrega, mas aí a pessoa vem buscar ou você... Pode vir buscar ou... A gente entrega também, né? É. Cobrando, a gente cobra a taxa de entrega. É isso. Em todos... Depois pro ano novo também, até o dia 28. Então, ó, quem quiser. Encomenda pro Natal, ano novo, tá? E quem não quiser fazer lá... É, pode fazer, eu falo que é tanta comilança, né? Então é tão gostoso fazer um bacalhau, um arroz e uma salada, né? Isso, né? Precisa muita coisa. Não. Então, Celeste, queria agradecer a você. Conversar. Eu que agradeço, velho. Mais uma vez, a sua disponibilidade, está atendendo a gente aqui num sábado lindo de manhã aqui, nós estamos gravando. Agradecer o Caio, que está aqui filmando. Agradecer o pessoal lá da TV Paraná, nosso editor, o Barbosa, claro, que sempre tem nos editado com carinho, a Lívia e toda a equipe da TV Paraná. É, queria terminar o programa deixando um abraço lá para o Espaço Cidadão. Quem dirige lá é a Marlene, que tem dirigido lá muito bem. Uma equipe da nossa secretaria, com o pessoal que eu estou trabalhando lá esses dias. É, que pude ter a oportunidade de conhecer muitas pessoas lá maravilhosas. Não vou falar o nome de ninguém, que eu possa estar errando o nome, porque são muitas pessoas. Mas deixar um abraço para a Marlene e se sintam abraçados, tá? Uma semana bem boa para vocês. Olá, mais um Saborearte com vocês. E hoje mais um Saborearte aqui na... Deixa eu pôr aqui pro Caio pegar. Não, é o... Não, você pode montar... O recheio é tudo igual. Então, tá. Você pode fazer ela em só... Um bolo só, né?
Ou fazer com um buraco no meio. Cara, você tá quietinho. E deixar um abração pra você. Ah, não, que abração, tô despedindo. Corta lá, Barbosa. Bolaçou. E não tem problema que ele fica meio tortinho mesmo. O Caio tá rindo porque eu já tava dando tchau. É. Ei, Caio. Isso. Essa colher, olha o tamanho da colherzinha que ele pegou. Eu pedi uma colher, olha o tamanho, Barbosa. Que ele pegou. É essa aí. Mas dá do mesmo jeito. Tá grande, olha só. Tá, mas dá. Pegar a cereja. Ô, Sandra, eu tô gravando. E... vai servir com um cafezinho. É, que nossa, vamos, ela tá cortar fazendo o bolo. Café. Tá, Muito obrigada pelo carinho. Tchau, tchau, tchau. Obrigada. Tchau, tchau, Celeste. Tchau, velho. Tchau, vamos comer o bolo agora, hein? Bolo com café, né, Caio? Bolo com café.